Francia caminhou às semifinais com Buen Futebol Y. Um pouco de polêmica. Venceu de maneira contundente a Uruguai que no Funilamita de Lokeisher 1 contra Portugal. Los Galos ao fim puderam vencer seu historial contra a Lagarra Rua. Este foi o primeiro juego que le ganaram em um Mundial tras uma derrota em 1966 y dos empates a cero, um em 2002 y o outro em 2010. Por se fuera pouco se diz que estarão ao acer dos goles, com êxito de que desde há 33 anos não podiam romper sua rede. De acordo a Mr. Shep, foram 5 jogos se anotar, o último ocorreu em 1985 em Paris. Por se fuera pouco se convertiram em la primeira seleção em la história que vence a Argentina y Uruguai em ronda de matar ou morir. Además jogaram sua sexta semifinal mundialista. Más noticias en MSN, las mejores historias del Mundial.